The Project Gutenberg e-book of a mulher, os portugueses em Tanger diz e-books for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world that no cost and you have almost no restrictions whatsoever. You make up it. Give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. Title: A Mulher. Os portugueses em Tanger Otter, JJ Rodrigues de Matos Release Date, January 10, 2010 e-book Jogo da Velha 30919 Most Recently Updated, January 6, 2021 Language, Portuguese Credits, Produced by Pedro Saborano. Produced from scanned images of public domain material from Google Books Search, asterisco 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 start of the Project Gutenberg e-book A Mulher, os portugueses em Tanger asterisco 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 A Mulher, os portugueses em Tanger por JJ Rodrigues de Matos Coimbra Imprensa Literária 1860 A meu PAE em testemunho. De amor filial o seu filho muito obediente João José Rodrigues de Matos A Mulher Otisele Amitié de Lavi, sec reste de bens, Este peu digni de enviei. 17ª prólogo autorizado por aquele que me deu o ser, e de que posso lisonjear-me, venho receoso oferecer-lhe este insignificante trabalho. Pouco versado nas lides da literatura, não posso dedicar-lhe uma obra digna do seu bom nome, mas o desejo que tenho de testemunhar a minha gratidão pelos obsequios de que lhe sou devedor, anima-me a prosseguir na empresa encetada. Tenho razões para acreditar que a sua bondade não pode ser satisfeita por uma oferta de tão pouca importância, mas, tal qual é, aceite-a como a primeira produção de uma árvore nova, cujas vergonhas ainda fracas pelos poucos énos, que tem de oitava vegetação, apesar do extremoso cuidado que o agrícola tem empregado na sua cultura, não podem dar ao fruto senão a beleza compatível com as suas forças. Regozijo-me com a escolha da pessoa a quem ofereço a minha produção, porque tenho a certeza de que o seu bom senso e indulgência hão de desculpar as faltas que ela necessariamente há de conter. O autor nove a mulher e la femme est l'etre plus parfait entre les créatures, elle est une création transitoire entre l'homme et l'ange Balzac ser extraordinário, tu só, rainha absoluta do coração do homem, sabes por ele ser adorada, nunca, porém, aborrecida. Quando as tuas faces estão ainda cobertas com o véu da inocência, vês a teus pés um cortejo de escravos que só acham ventura em merecer-te um sorriso. O nobre orgulhoso se julga feliz ao ouvir-te uma palavra que lhe faça sorrir uma lisonjeira esperança, o avarento, julgando-se pobre, vê-te um tesouro des que o faria feliz, o pobre, que te ama, se rala de ciúmes ao ver-te rodeada de homens que não como ele te saberiam amar. Do nobre não fujas, se não receiares que o amor que no peito lhe ferve, se pode gelar com ambição de breições. O avarento evita, porque ao possuir-te, esconderia num canto essas guelas da natureza herdadas, profanando assim o que o Criador soube formar para a admiração do homem. Do pobre não rias porque tem coração. Mulher,
doce fruto do amor da divindade, se vai ars o homem abraçado ao feio ceticismo, eleva, com sorriso angélico, aos céus os olhos, e farás renascer num coração frio o fogo das crenças. Se quiseres que umas faces secas se cubram de pranto, chora, e verás umas novas lágrimas unidas às tuas. Se quiseres que o moribundo conheça todo o fogo da vida, senta-te à cabeceira desse leito da morte, e ele julgará, ao ver-te, um anjo de Deus que o vem consolar, e se o não revocares a vida, é maior o teu triunfo, não terá ele necessidade de orar, porque acreditará que tu, o seu anjo da guarda, o venhas visitar, para o acompanhar contente à morada dos justos. Mulher, para que fostes criada? Nem tu o sabes. Quando pura saíste das mãos do Eterno, foi-te confiada uma missão sublime. Nasceste para consolar onze o homem das fadigas da vida, para lhe lembrares que há um Deus, para lhe apontares com um sorriso a estrada da felicidade, quando o espinho cruciante da mágoa lhe houver trespassado o coração. Nasceste, enfim, para dizer-lhe, sorrindo, ao homem queres ser feliz. Ama. Ó! Mulher, se esse sorriso te cobre de bênçãos, para que abusas algumas vezes dele? O sorriso que dá ventura, colou-te, ó Deus, nos lóbios, mas o do desdém, que leva ao fundo de alma todo o fel da desgraça, só te, ó, podia ensinar um demônio. Quando com aquele encaras o homem, pudes vê-lo, ó louco de amor, pudes apontar para um fero, que ele contente rasgará o peito, e ao aproximar-se da campa pronunciará religiosamente o teu nome. Quando, porém, com este ar raias sarcasticamente do seu amor, não lhe aborreces ainda, ama-te, mas com esse amor alimentado de ciúmes e vivente de desenganos. O homem então crê não merecer-te, forceja por adquirir meios de ser amado, e quando nisto pensa, o seu amor é mais intenso, se é criminoso, julga ser o crime o que de ti o aparta, e é então que abraça a virtude, se ainda assim o não chamas com um sorriso, e o seu amor não acha raias a ocupar, vê-o-ós morrer, definhado pela dor e vítima de uma paixão louca e não correspondida. Mulher, sabes quando és grande. Quando apertando doze ao seio um filho, puriças querer sufocá-lo com carícias, e lembrar-te só de teu filho e de Deus. És grande também, quando a morte rouba de teus braços esse mesmo filho, e com os olhos no seu, e banhados de lágrimas, exprimes só saudade. És grande, enfim, és sublime, não puriças mulher, és um anjo, quando ébria do amor carres, como de fadiga nos braços de teu esposo, e puriças querer articular, sem forças, essa palavra, inventada pelos anjos amor. Oh! Quanto é bom ser feliz! Como o viver é delicioso quando se encontra no mundo uma mulher a quem idolatramos, a quem adoramos e prestamos homenagens, como se fora a própria divindade. No alvorecer da vida, o coração do homem tem necessidade de amar com todo o fogo, com toda a loucura de uma alma verdadeiramente apaixonada. E é tão belo amar. É tão delicioso contemplar a beleza e os encantos da mulher que adoramos, e por quem sentimos o coração pulsar docemente a todos os instantes. E que fora o mundo se ele não existisse a mulher.
Suponde diz um dos nossos mais profundos e distintos escriptores todos os contentamentos, todas as consolações que as imagens celestiais e a crença divina podem gerar, e achareis que estas não treze suprem o triste vácuo da soledade do coração. Dai às paixões todo o ardor que poderdes, aos prazeres mil vezes maior intensidade, aos sentidos a máxima energia, e convertei o mundo em paraíso, mas tirai dele a mulher, e o mundo será um ermo melancólico, os deleites apenas o prelúdio do tédio. Muitas vezes, na verdade, a mulher desce arrastada por nós ao charco imundo da extrema depravação moral, muitíssimas mais, porém, ela nos salva de nós mesmos, e pelo afeto e entusiasmo nos impele a quanto há bom e generoso. Quem ao menos uma vez, não creu na existência dos anjos, revelada nos profundos vestígios de essa existência impressos num coração de mulher. Porque não seria ela na escala da criação, um anel da cadeia dos entes, presa de um lado à humanidade pela fraqueza e pela morte, e do outro aos espíritos puros pelo amor e pelo mistério? Porque não seria a mulher o intermédio entre o céu e a terra? E quem a arre, que não tenha amado, ao menos, uma só vez na vida, que não tenha sentido as doces e suaves emoções de uma verdadeira paixão, que se não tenha curvado submisso, como um escravo, ante essas mulheres, cuja beleza e atrativos mágicos e fascinadores, sabem fazer nascer em nossos peitos um afeto ardente e sem limites. 14. Ó! Ninguém, de certo, porque no alvorecer da vida, nessa risonha quadra da existência, em que vegetam e brotam todas as nossas esperanças, o homem tem precisão de amar, sente a necessidade de unir a sua vida à de uma companheira afetuosa e desvelada, que partilhe assim das suas tribulações e penas, como dos seus prazeres e gozos, e que derrame em sua alma o precioso bálsamo de consolação. 15. Segunda senus sabeauté, senus sies danus precieux la virtumem est moenus belianus iu. J.B. Rousseau, salve mimosa e fragrante flor que nos embalsamas a existência, levando-nos ao amago do coração felicidades. Que seria a sociedade sem ti? Seria um viver monótono, um viver sem delícias. A mulher é a rosa que sobresai virente no centro dos folguedos. Seus lânguidos olhares dão-lhes alma e suas meiguices mimo, suas felas dictadas pelo instinto forte do sentimento deleitam-nos na escandescência das fragoas, e o sorriso modesto onde se pode soletrar a sua bondade angélica, arrebata-nos, atrai-nos ao borbulhar das festas. Não fale ou da mulher prosaica porque é um ente nulo, ama porque ouviu dizer que se amava, ama 16 só com o intuito de ter um escravo dos seus caprichos e um alvo dos seus sarcasmos. A mulher prosaica é o escárnio da vida. De essa não fale ou eu. Fale ou da mulher que sente e compreende essa paixão e que é o termo dos vôos do nosso pensamento, e a paragem da mente embriagada do poeta, quando vagueia escandecida por entre milhares de ilusões, que é o elo mais forte que vincula a sociedade. Fale ou da virgem que na manhã da vida, na maior influência de um baile, trânsida, por uma saudade amarga, entristece e se lhe pendura na pálpebra uma lágrima que de repente se some, abafando um ardente suspiro que lhe fugira do coração. Da mulher que no madrugar de um dia formoso para e cisma, contemplando a natureza,
e junta aos hinos que as aves elevam ao seu Criador uma prece cheia de sentimento, uma oração que os anjos lhe vêm colher. Esta mulher é um beijo do Criador, é a corda mais afinada da lira dos anjos. Assim é. Pergunte-se ao filhinho que desabrochou no regaço de sua mãe, acalentado e acariciado pelos seus mimos, se pode haver no mundo amor que iguale os desvelos e cuidados de mãe. Pergunte-se ao esposo, que levado por uma afeição sincera e pura, escolheu uma mulher para companheira da sua vida, se não encontra um Salmo 17 consolador para as suas dores e procelas da vida, nas felas e conselhos de essa mulher. Pergunte-se ao mendigo, coberto de miséria e corrido pelo infortúnio, se jamais pediu a uma mulher que lhe mitigasse a sua dor sem que lhe ela recebera os ais no coração, e lhe minorasse as mágoas e privações que lhe vão gastando a existência. A mulher poética é uma viçosa grinalda, cujas flores foram colhidas por Deus e entrelaçadas pelos anjos. É o que é um punério ou que a falar-nos de longe, nos inspira um sentimento religioso. É o raiar de um dia formoso trazendo-nos no canto das aves, e nos raios do sol que vem trepando os montes, felicidade e poesia ao coração. Deus, na sua poderosa e imensa criação, copiou neste ser a bondade que os anjos tinham engrinaldou com as odoríferas flores do paraíso, pousou-lhe sobre a fronte uma coroa de virtudes, e entornou-lhe no coração todo o amor de que encheu a natureza. Que poesia nos não inspira uma lágrima a marejar nos olhos de uma donzela? É o néctar do seu coração que se nos vem mostrar lânguido e puro, sulcando-lhe as faces purpurinas do seu rubicundo rosto. É uma gata do lindo orvalho da manhã, pousado no cálix de uma rosa, que a buliçosa brisa 18 com seu suave balancear, pendurou em suas viçosas e escorregadias folhinhas. A mulher é o santuário do coração do poeta, o asilo dos voos da sua imaginação, a inspiração das suas trovas, e a delícia da sua vida. Consulte-se cada homem que tem amado, e ver-se-á o que diz. Quando a alma se lhe dilata a receber um supremo gozo, ou quando se lhe comprime por algum atroz sofrimento, a primeira ideia que lhe assalta a imaginação, é ter junto a si a mulher que ama, para que ambos partilhem igual sentimento. Escute-se a lira de um bardo, traduzindo-lhe os sentimentos à favez do seu coração em melodiosos sons, arrancados por sua incerta mão. Mimosa serroa de encantos te cinge a fronte, mulher. Prendem-nos a alma teus prantos que meiga nos deixas ver, és uma estrela radiante, uma pérola brilhante, um celestial descante que nos mitiga o sofrer. Que o importa no mundo a vida quando é vivida sem ti? É qual florinha pendida 19 que o tufão matou a si? É como a triste saudade que nos veda a felicidade. No verdor da mocidade quando a vida nos sorri. Tu és uma harpa divina que os anjos vêm desferir, és quem meiga nos ensina a crer, amar e sentir. Falam de amor teus olhares, falam de amor teus pesares, teus inassontes folgares, teu deslumbrante sorrir. Mimosa serroa de encantos, lindo sol do coração, prendem-nos a alma teus prantos que em alma cair nos vão. Mulher, tu és em esta vida a nossa esperança que úrrida, a florinha enriquecida pelo autor da criação. Fim 2021 Os Portugueses em Tanger 22-23 Prólogo que é um prólogo.
Equei sai sempre um antecipado remédio aos achaques dos livros, porque andam sempre de companhia os erros e as desculpas. Eu esforçar-me-ei em desviar-me do caminho trilhado, porém se acharem que dizer não me perdoem. Escrevi este opúsculo com verdade de memórias fiéis, sem que a pena, ou o afeto, alterasse o menor acidente. Antes que este pequeno livrinho saísse dos borrões, algumas pessoas o taxaram de escasso, dizendo que eu devia de dilatar esta parte da nossa história com alusões e passos da escritura, que fizessem mais crescido o volume. 24 Estes compram os livros pelo peso, e não pelo feitio. Outras queriam que me valesse do estrépito de vozes novas, a que chamam cultura, deixando a estrada limpa por caminhos fragussos, e trocando com estimação pueril, o que é melhor, pelo que mais se usa. Mas como não determinei lisonjear a gostos estragados, quis antes com a singeleza da verdade servir ao aplauso dos melhores, que a fama popular e errada. 25 Os portugueses em Tanger. Ó! Ditosos aqueles que poderão entre as agudas lanças africanas morrer, enquanto fortes sustiveram a santa fé nas terras mauritanas, de quem feitos ilustres se souberam, de quem ficam memórias soberanas, de quem se ganha a vida por perdê-la doce fazendo a morte as honras de ela. Camões C. Sexta é 83ª foi no dia 6 de março de 1503. Apenas rompia a madrugada quando apareceu sobre as colinas dos arredores de Tanger o poder mouro em força de 12.000 cavaleiros e muito maior número de infantes. Era o próprio rei de Fez que comandava as suas tropas, e que julgava tomar de assalto aquela praça pelo segredo e velocidade com que caía sobre ela. 26 A prave denúncia. Porém, J.E. havia denunciado este facto traiçoeiro aos portugueses com assaz antecipação, para que estivessem prevenidos contra o ataque brutal de feras ainda mais brutas. Os antigos davam o nome de destino ou fado a esta influência oculta, absoluta e irresistível de Deus sobre a humanidade. Os modernos povos chamam-lhe prave denúncia, expressão mais significativa, mais religiosa e mais de Deus. E a prave denúncia nunca deixa de favorecer as boas causas. Assim, já na noite anterior a este dia de recordação e saudade, soube de João de Menezes, governador de Arzila, por espias que trazia no campo, os intentos e maquinações de aquele rei. Era-lhe, portanto, impraticável avisar a de Rodrigo de Monsanto, que então governava Tanger, porque estas duas praças distavam uns 40 quilômetros uma da outra, e além de esta distância acrescia a impossibilidade de fazer a viagem por terra, por estarem aquilpados os caminhos por troços do exército inimigo, e por mar nenhuma embarcação havia aprestada para esse fim. No entretanto reluziam nos arraiais mouriscos as lanças e os escudos, e atruavam os ares os sons guerreiros das trombetas e outros instrumentos barbarescos. Parecia que os mouros preparavam nos seus 27 arraiais em cânticos e folgares mais uma coroa de glória para os portugueses. Enquanto isto se passava nos arredores de Tanger, sem que os portugueses o adivinhassem, esforçava-se de João em Arzila por achar um meio de comunicação com aquela praça. Tal era o amor com que queria salvar seus irmãos de armas. Saudosos tempos de glória nacional foram estes,
em que o povo português era admirado no mundo civilizado pela audácia e grandeza de cometimentos. Mas esse povo era de si mesmo grande porque tinha fé em Deus, fé em si, e fé no futuro. Hoje, porém, choramos esses tempos. Nada mais. E como não estremecer de mágoa e de orgulho a um tempo ao recordar essas páginas de ouro em que a nossa história se espelha, reproduzindo-nos a toda hora, a todo o momento os feitos maravilhosos dos conquistadores de Ceuta, Tanger, Anafa, Mazagão, Azama, Alcácer-Seguer, Tetuão e Azafa. Como não pasmar à vista deslumbrante deste panorama de nobres recordações e eterna saudade, que nos mostra as ações façanhosas de um punhado de homens, que levados do amor da pátria e do brio nacional penetravam as lopes mais escuras 28, subiam os píncaros mais elevados, rompiam basques, desciam fragas e alcantes medonhos, e atravessavam os sertões mais intransitáveis e perigosos, sem recuarem diante da natureza, dos homens ou das feras. E será raro hoje encontrar homens como D. Fernando, D. João de Menezes, D. Vasco Coutinho, Nuno Fernandes de Ataíde, Lopo Barriga, D. Duarte, denominado o Aquiles Africano, e o Conde de Pedro. Não o sabemos. O que é certo é que todos estes combatiam sem descanso, e nunca as terras da África os viram voltar ao costas, a não ser já sem vida. E não será honroso descender de Tesreiros. De certo, estava, portanto, de João em grande aperto quando lhe ocorreu um meio verdadeiramente providencial. Havia ficado em Arzila uma cadela de um morador de Tanger, e assim, lembrou-se de João de lhe amarrar ao pescoço uma carta com a notícia do que se passava, e de a espancar de modo que fugisse em busca do dono. Assim aconteceu. Foi levado o bom do animal para a praia de Arzila e ele assoltado, até que desapareceu para o lado de Tanger, para onde o instinto o guiava, a dor o conduzia. 29 No dia seguinte, ao romper de alva, chegou o novo mensageiro às portas de Tanger, laço do caminhar constante e longo. Era de ver como foi festejada e admirada a lembrança feliz de D. João, bem como o instinto fino da cadela. Começava já então a mover-se o exército mourisco, que distava 10 tiros de canhão. Foi imediatamente posta em armas toda a guarnição, e em todos ardia o fogo ambicioso da glória. Mandou D. Rodrigo formar um esquadrão mais luzido do que numeroso, que saiu ao campo a esperar os inimigos, que julgavam colher os portugueses descuidados. Mas não sucedeu assim, demos mais uma lição a estes bárbaros, exclamou D. Rodrigo ao sair às portas de Tanger. Mostremos-lhes que somos os mesmos portugueses que os temos vencido sempre. As tropas portuguesas ouviram estas palavras com um excesso de entusiasmo, e sorriram a encontrar as hordas barbarescas. Chegaram finalmente os mouros. Mal se poderá avaliar o assombro que os acometeu logo que encontraram, contra a sua expectativa, tropas portuguesas fora dos muros, à sua espera. Travou-se o combate, asperíssimo combate foi 30 ele, em que os nossos sustentaram por espaço de 2 horas e meia o peso enorme de tão grande exército. Estavam todos os campos vizinhos juncados de tropas inimigas. E nós éramos 1 contra 100.
A pequena guarnição de uma praça contra o poder de um exército comandado pelo próprio rei em pessoa. Foi então que mais uma vez obraram os portugueses ações que hão de em todos os tempos deixar muda a eloquência. Os mouros combatiam como tigres selvagens que irrompem das suas jaulas de ferro, mas vinham enfiar-se nas espadas e nas lanças dos briouços defensores de Tanger. Luta encarniçada foi esta. Esteve por momentos duvidosa a peleja, mas finalmente foi tal a multidão de cabailas que acudiram de refresco que os nossos capitães julgaram mais acertado ir cedendo campo aos infiéis. Era demasiadamente grande a desigualdade do número. Foram-se, portanto, recolhendo os portugueses em boa ordem e sempre com a frente para os mouros, mas houve alguma dificuldade nas portas de Tanger, porque estes fizeram esforço para entrarem de envolta com os nossos. Custou muito deteus, por cambaterem então 31 mais furiosos, mas as adagas portuguesas souberam fazê-los recuar. Teve então lugar um acto de valor, praticou o Rui Martins, soldado de reconhecido marito militar. Foi este o último que entrou, deixando a porta meio aberta, pelo que instaram seus companheiros que a fechasse de todo, ao que respondeu ele com a arrogância militar: digna de um bravo não convém essa medrosa prevenção ao brio português, que eu só defenderei a toda a mourama o que resta por fechar. Mal soltou estas palavras, já estavam elas reduzidas a fectos. Os mouros intentaram forçar a entrada, mas repeliu-os ele por tal arte, que acharam mais prudente o retirarem-se. Eis aqui como há mais de 3 séculos eram temidas as quinas portuguesas nas terras de África. Hoje, porém, representam outros povos no grande drama da civilização. E lá está a Espanha a braços com a Mauritana, como para continuar a obra gloriosa de D. João e D. Afonso Vieira, espanhóis. É tempo de apagar a opinião desfavorável em que erestidos pelas grandes potências, com o aniquilamento desses bárbaros que arrijazem à beira da Europa, enodoando a moderna 32 civilização com as atrocidades mais inauditas, mais revoltantes e mais selvagens. Nota Tanger, Arzila, assim como Alcácer-Seguer foram conquistadas aos mouros no reinado de D. Afonso V, em cuja menoridade era então regente seu tio infante D. Pedro. Desde então por diante continuaram as grandes descobertas marítimas ao longo da costa ocidental de África até ao Golfo de Guiné, onde se encontraram as ilhas de S. Tomé, Príncipe, Ano Bom, Corisco, Fernando Pó, das quais as últimas 3 pertencem hoje aos espanhóis. No reinado de D. João III perderam os portugueses Sefe, Ázama, Alcácer-Seguer e Arzila. Assigna-se e vende-se em Coimbra, na livraria do SRJ de Mesquita, Rua das Covas, e no gabinete do Instituto, Rua Larga. Para os ex-áreas assignantes. R$ 100. Avulso. R$ 120. Asterisco, asterisco, asterisco. End of the Project Gutenberg e-book A Mulher, Os Portugueses em Tanger. Asterisco, asterisco, asterisco. Update de editions will replace the previous one. The old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by U.S. copyright law minus that no one owns a United States copyright in these works, so the Foundation,
NGU, CANCAP and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules set forth in the general terms of use part of this license apply to copying and distributing Project Gutenberg trademark electronic works to protect the Project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license the full Project Gutenberg license please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works. By using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg trademark license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1. By reading or using any part of this Project Gutenberg Trademark Electronic Work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property. Trademark/Copyright Agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copies of Project Gutenberg Trademark Electronic Works in your possession. If you pay the fee for obtaining a copy of your access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.E8. 1.B Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.C below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1.E below. 1c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF,
Owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If individual works are not protected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keep the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg trademark work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.Unless you have removed all references to Project Gutenberg, 1.E1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark license must appear permanently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark work, anywhere com which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This e-book is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this e-book or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this e-book. 1.E2. If an individual Project Gutenberg trademark electronic works derived from texts not protected by U.S. copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.E1 through 1.E7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark set forth in paragraphs 1.E8 or 1.E9. 1.E3.
IFA Individual Project Gutenberg Trademark Electronic Works Post with the Permission of the Copyright Holder, Your Use and Distribution Must Comply with Both Paragraphs 1.E1 through 1.E7 and any additional terms imposed by the Copyright Holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg Trademark License for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.E4. Do not unrecord that or remove the full Project Gutenberg Trademark License terms from this work. Or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg Trademark. 1.E5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work. Without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.E1 effective links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg Trademark License. 1.E6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, markup, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form, however, IFU provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark website. www.gutenberg.org fecha parênteses you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a minus of exporting a copy, or a minus of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form any alternate format must include the full Project Gutenberg trademark license as specified in paragraph 1.E1. 1.E7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, perform, copying or distributing any Project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.E8 or 1.E9. 1.E8. You may charge a reasonable fee for copies of your providing access to or distributing Project Gutenberg trademark electronic works provided that item you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg Trademark Works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fees owed to the owner of the Project Gutenberg Trademark. But he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about Donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Item you provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by e-mail,
Uidin 30 da isofilicit detesse barra redas not agrite o determus of the full project Gutenberg trademark license. You must require such a user theoriter nor destroy all caps of the works possessed in a physical media and discontinue all use of and all access to other caps of Project Gutenberg trademark works. Item you provide, in accordance with paragraph 1.f3, a full refund of any money paid for our core replacement cap, if a defect in the electronic works discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. Item you comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark works. 1.E9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.F1.F1. Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by U.S. copyright law in creating the Project Gutenberg Trademark Collection. Despite these efforts, Project Gutenberg Trademark Electronic Works, and the media on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other media, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.F2. Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.F3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg Trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg Trademark electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except as provided in paragraph 1.F3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.F3. Limited right of replacement or refund. If you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work com a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement cap in lieu of a refund.
If you received the work electronically, the person that provided it or you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second cap is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.F4. Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.F3, this work is provided to you as is, with no other warranties of anything, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.F5. Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.F6. Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which would or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work, and C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats EW by the widest variety of computers, including obsolete, old, mid-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reach Project Gutenberg trademark S goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. Em 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see sections 3 and 4 and the Foundation Information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3)
Educational Corporation organized under the laws of the State of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The foundation's federal tax identification number is 64-622-15541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax-deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, UT 84116, 801596188-7. E-mail contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact-section-4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry October its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine readable form accessible by the widest array of equipment, including outdated equipment. Many small donations, $1 to cifrão 5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways, including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General information about Project Gutenberg trademark electronic works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, reproduced and distributed Project Gutenberg trademark ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark ebooks are often created from several printed editions,
All of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep e-books in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website which has the MyMPG Cert Facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new e-books, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new e-books. A mulher prologou a mulher e segundo os portugueses em Tanger prologou os portugueses em Tanger. Nota de full Project Gutenberg license.